Olá pessoal, bem-vindos ao canal. Eu me chamo Bruno e hoje vamos finalizar este tema de pavão. E para começar, pessoal, vamos utilizar o branco, o azul mar, o azul turquesa, o azul marinho, o verde bandeira, cinza chumbo, marfim e o amarelo limão também, pessoal. Vou deixar o guia de cores na descrição do vídeo. E vou iniciar aqui, pessoal, com o pincel D número 8, com marfim. Então, venho aqui, olha, faço o preenchimento aqui. Se quiser, pessoal, pode utilizar um pincel maior também, não tem problema. Só para fazer o preenchimento aqui mais rápido também. Feito isso, pessoal, agora eu vou utilizar, olha, bem pouquinho de amarelo limão e vou passar aqui, olha, na pontinha. Vou lavar aqui o pincel, pessoal, e vou utilizar um pouquinho do cinza chumbo. Então, olha pessoal, passo com pouca quantidade. E venho, olha, dissipando esse cinza chumbo aqui no bico, pessoal. Venho aqui dissipando um pouquinho mais, pessoal. E nesta partezinha aqui, olha. Já deixo um pouquinho mais também. Sempre com pouca quantidade, pessoal. Onde eu quero que fique mais forte, eu venho, olha, passo mais um pouquinho para realçar um pouquinho mais. Vou utilizar também, pessoal, um pouquinho só de preto também. Bem pouquinho, tá? Só para passar nesse pedacinho aí. Olha, pessoal, então venho aqui, olha, bem pouquinho mesmo, olha, na pontinha do pincel. Passo aqui suavemente. E um pouquinho aqui, olha, com a sujeirinha que ficou do pincel. Lavei o pincel, pessoal, e agora eu vou utilizar um pouquinho do branco.
Vou lavar o pincel, pessoal, e agora a gente vai utilizar as demais cores aqui agora para pintar aqui o nosso pavão. Então, vou utilizar aqui, olha, o verde bandeira. Venho passando aqui agora, pessoal, e eu vou utilizar agora o azul turquesa, pessoal. Vamos fazendo aqui por partes. Para fazer as áreas maiores, pessoal, vamos utilizar um pincel maior também. Mas como esses pequenos detalhezinhos, vamos aqui, olha, com o pincel 8 mesmo, para que vocês possam acompanhar aqui todo o passo a passo. Desta forma. Vamos lavar o pincel, pessoal, e vou utilizar agora um pouquinho do azul marinho. Bem pouquinho, pessoal, para irmos controlando aqui a quantidade. Lembrando que eu não quero cobrir totalmente o nosso verde bandeira e um pouquinho de preto também, olha, pessoal.
Para não perdermos aqui, olha, a marcação do nosso risco, já venho aqui, ó, nessa partezinha de baixo aqui, olha, com o azul marinho. E venho, olha, pessoal, misturando aqui movimentos circulares. Para facilitar depois a mistura das tintas aqui, olha. Então, vamos deixando assim, porque mesmo que secar depois, teremos mais facilidade de misturar aqui e não ficar muitas separações, olha. E já venho com um pouquinho de preto aqui também, olha. Feito isso, pessoal, agora eu vou utilizar o marfim, lavei o pincel e venho preenchendo todo esse espaço aqui, pessoal. E nesta partezinha também. Inicialmente só vamos preencher com o marfim. E agora, pessoal, com o pincel D número 10, venho aqui, olha, com o azul turquesa e faço todo esse preenchimento aqui também, olha. Então vamos preencher até aqui mais ou menos. E agora, pessoal, feito isso, eu vou utilizar o azul marinho e passar em algumas áreas específicas. Como aqui, por exemplo, olha. E podemos avançar em toda essa região aqui também. Aqui também, nessas regiões aqui próximas, olha. Limpo o pincel, tiro o excesso. Volto aqui novamente. Utilizar aqui, olha, já aproveito um pouquinho desse azul marinho. Um pouquinho desse azul turquesa aqui, olha, misturado com esse azul marinho. Não tem problema expandir aqui um pouquinho mais, olha, agora mais um pouquinho. E o restante, pessoal, eu vou utilizar agora o preto e vou pintar aqui o restante, olha. Um pouquinho ali também. Agora, pessoal, vou utilizar um pouquinho do branco. E
venho passando aqui por algumas áreas específicas, olha. Tiro um pouco desse excesso. Eu esbarrei no azul, pessoal, então por isso que eu lavei o pincel para não manchar aqui com o azul. Vou usar agora o azul mar, pessoal. Coloco um pouquinho na pontinha do pincel também, olha pessoal. E venho aqui, olha, passei. E venho suavizando. E podemos deixar mais forte ou mais claro também, pessoal. Olha, vai depender aí de como vocês querem deixar também. Vou realçar aqui, olha, em algumas áreas. Para cá vou passar também, só que eu venho, olha, suavizando ainda mais. Só para ficar um manchadinho. Deixa eu limpar aqui o pincel, pessoal, esbarrei aqui sem querer. Tiro aqui um pouquinho desse excesso. Aí, aqui, pessoal, dessa forma, vamos seguindo. Fazendo esses pequenos detalhezinhos, olha, sempre aqui uma quantidade aqui, ó. Bem considerável.
Não muito também, olha, porque vamos passar e compartilhar ali as pinceladas também. Então, aqui, olha, dessa forma, vou acrescentar até essa partezinha aqui de cima. Porque aqui, pessoal, eu vou utilizar mais um pouquinho de preto ali também. Então, vou utilizar mais um pouquinho aqui, olha. Um pouquinho aqui também. E venho aqui, olha, se dissipando, porque para cá, pessoal, já não vou fazer tanto esses detalhezinhos, olha. Então, vou fazer mais aqui nessa parte de cima. E para a parte de baixo já vem se dissipando, então já não vou fazer mais. Então, agora, pessoal, vamos fazer aqui o olho. Para esse olhar, pessoal, vou utilizar aqui um pouquinho de branco. Pincelzinho zero, pessoal. Faço um leve contorno aqui, olha. Não tão perfeito. Ele vem seguindo aqui com algumas falhas. Tiro aqui só um pouquinho desse excesso. Passo um pouquinho aqui, olha, dessa forma. Estou tirando o excesso, pessoal, aqui em um pratinho, tá? E ficou assim, pessoal, o olhar aqui do nosso pavão, desta forma. Agora, pessoal, para toda esta partezinha aqui de baixo, eu vou pintar, olha, com o azul turquesa em toda essa parte aqui. E vai ficar assim, pessoal. Volto aqui, olha, com um pouquinho desse azul marinho. Aqui nessa partezinha também. Vou utilizar aqui um pincel maior, só para pegarmos áreas maiores também. Vou utilizar aqui, pessoal, de número 10.
movimentos circulares venho passando aqui. Pessoal, se vocês quiserem, a hora de vocês fazerem a pintura de vocês, dá para passar uma fita aqui, olha, e nivelar tudo certinho. Caso você tenha feito da forma que eu fiz, também não tem problema. A gente vem dissipando a tinta aqui, ó, nessa partezinha de baixo também com movimentos circulares, tá bom? Aqui nesta área também, pessoal. Um pouquinho aqui desse outro lado também. Agora eu vou utilizar um pouquinho de preto, pessoal. Vou até utilizar um pincel menor. Vou utilizar aqui o pincel de número 8, pessoal. Aí venho pegando aqui, olha, bem rente. E já misturando aqui também, olha. Desta forma, pessoal. E podemos espalhar assim, olha, de forma bem abrangente, só para ficar essa sujeirinha aqui também. Aqui também, pessoal. E também desse outro lado aqui também, olha. Mais um pouquinho para cá também. Venho manchando, pessoal, olha. E agora, pessoal, vou voltar com azul mar. Novamente aqui, olha. E venho assim, olha, de forma bem desorganizado aqui, ó. Limpo aqui um pouquinho o excesso, volto aqui novamente.
um pouquinho aqui só para ajustar esse cantinho aqui, olha. E depois vou voltar com o preto aqui. E fazer o ajuste aqui também, olha. E com a sujeirinha do pincel, podemos assim, olha, passar desta forma também, pessoal, e espalhando também. E vai ficar assim do nosso pavão, pessoal. Vai ficar desta forma. E agora vamos fazer essa partezinha aqui de cima. E aqui, pessoal, completei aqui essa pena, né? E agora vamos fazer esses detalhezinhos aqui, olha. Venho aqui com o azul turquesa. Passo um pouquinho aqui na pontinha do pincel, pincel de número 10, tá? Então venho aqui, olha. Passo um pouquinho e volto aqui puxando, olha, da ponta para cima. Feito isso, pessoal, agora eu vou utilizar o azul marinho. Aproveito um pouquinho aqui, pessoal, do azul mar também.
Passo aqui em algumas áreas. Agora, pessoal, vou utilizar aqui o cinza chumbo. E venho puxando aqui, olha, até encontrar essa partezinha que nós fizemos, ó. Podemos puxar de cima para baixo também, pessoal. Vou utilizar aqui um pouquinho do preto ou azul marinho, pessoal, só para corrigir aqui essa partezinha aqui de baixo, olha. Desta forma, pessoal, também vou utilizar aqui um pouquinho do azul hortênsia, só para passar aqui, olha, nessa partezinha aqui, que está aqui por cima, só para ter um destaque. Aqui onde está mais apagadinho por conta do fundo, olha. Desta forma, pessoal. Não esqueçam, pessoal, de assinar o nome de vocês. Por hoje é só essa aula. E assim ficou, pessoal, o nosso pavão. Os detalhezinhos daqui, de toda essa parte aqui também.
os olhos, o bico, as penas, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com amigos e familiares também. Ajude esta família a crescer. Que cada um de vocês façam pinturas maravilhosas. Um grande abraço, fiquem com Deus e tchau, tchau!